Última forma, podem conversar mais um pouco. O Alberto está sugerindo que. Opa! Então vamos lá, pode. Para. Vamos começar do começo, então. Obrigado. Então vamos lá. Muito obrigado a todos por terem acolhido o convite para essa 18ª reunião plenária ampliada. E chegamos à maioridade, né? 18 reuniões plenárias ampliadas, vamos dizer, um fórum de discussão criado originalmente por conta das dificuldades duríssimas, né, que nós passamos no início de 2012, né, final de 2011, início de 2012, e que se consagrou, né? Hoje já temos na nossa rotina regular, né, perdoem a redundância, né,
já temos na nossa rotina a realização sempre dessas 4 reuniões por ano, com a presença de todos os colegas presidentes e juntamente com os conselheiros federais, para que possamos prosseguir, né, na construção do nosso conselho. Também com a presença da representante das entidades nacionais de arquitetos e do nosso ouvidor-geral, do CAU Brasil. Antes de passar a palavra aqui para o colega Alberto, né, co-anfitrião, né, dessa reunião, gostaria de fazer 2 registros aqui. Hoje nós temos o aniversário da nossa colega Lana Jubé, que todos conhecem, né? Parabéns, colega Lana, pelo aniversário. É bom poder comemorar contigo essa data aqui. E o colega Gilberto Beleza, presidente, que anteontem também completou seus cumpleanos, né? Parabéns, Beleza, também. Muito bom. Ontem tivemos também aniversariantes aqui do CAU. Agosto é um mês com muitos aniversários, né? Deve ter algo que provoque. Ver o que acontece, né? Esse entusiasmo todo. Bem, eu passo a palavra aqui para o nosso colega Alberto, presidente do CAU-DF, para que dê as boas-vindas também como co-anfitrião aqui dessa reunião. Por favor, Alberto. Obrigado, presidente Haroldo. Bom dia, conselheiros. Bom dia, colegas presidentes, funcionários, colaboradores. Eu acho sempre muito importante ressaltar o papel que essa reunião tem, uma reunião plenária ampliada, que congrega os esforços dos CAUs dos estados e do CAU-BR, para que a gente possa ter a melhor atuação dos arquitetos e a promoção da arquitetura como um benefício para a sociedade. Eu queria ressaltar também uma certa satisfação em ter sido também colocado como anfitrião do seminário de política urbana e ambiental, em um evento promovido por uma comissão do CAU-BR e pelo Fórum de Presidentes, mostrando que esse estreitamento, mais do que necessário, ele é muito rico para que a gente possa formar opiniões, debater os assuntos que nos interessam e ter um congraçamento na direção daquilo que a gente quer, que é a valorização do arquiteto e da arquitetura para a sociedade. Fizemos isso, presidente Haroldo, num prédio que é muito simbólico na Universidade de Brasília, que o senhor conhece bem, escreveu um texto para um livro que trata do beijódromo, e eu achei muito interessante que a gente pudesse pensar, eventualmente, até em trabalhar com possibilidades de a gente fazer reuniões em prédios ícones da arquitetura, porque muitas vezes, provavelmente, talvez, alguns conselheiros, pela exiguidade de tempo, alguns presidentes, têm a oportunidade de chegar no hotel, chegar na reunião e ir embora, e às vezes, ou mesmo nos estados, e a gente não participar dessas obras que a gente tem. Então, queria ressaltar o espírito dessa reunião, desejar a todos nós uma boa reunião e um muito bom dia a todos. Obrigado. Obrigado, Alberto. Foi uma excelente ideia, né, realizar essa reunião lá no Beijódromo, né, um prédio que, inclusive, entra numa discussão, nesse momento aqui, no Instituto Patrimônio Histórico, sobre seu tombamento, né, inclusive. Sabe? Bastante interessante, né, a obra do Lelé. Eu tive a oportunidade de escrever não só esse artigo para esse livro, né, o que o Alberto tem aqui, quanto para quando completou 1 ano da morte do Lelé, chamando atenção sobre a falta de interesse dos serviços de patrimônio histórico municipais, estaduais e nacional. E a obra está se desmilinguindo, né? Quer dizer, está se derretendo, né? É uma obra fundamental, né, para o conjunto, né, da arquitetura brasileira. Eleva em muito o padrão de cuidados sociais, né, a média dos cuidados sociais da arquitetura brasileira, e está simplesmente se derretendo por falta de proteção, por desrespeito à autoria. E fiquei muito feliz ao saber que o IPHAN está interessado nisso e está constituindo um grupo, do qual eu vou participar, para tentar salvar
o que ainda é possível sobrar, o que está sobrando ainda, né, de ainda original da obra do Lelé, particularmente os hospitais da Rede Sara, porque os outros projetos, alguns icônicos, né, o Arnaldo deve lembrar, do início de Brasília, né, a Desbrave, e tantos prédios que estão simplesmente transformados, né. Enfim, vamos ver, né? Acho que é importante, né, preservar a memória, né, resguardar um pouco da qualidade da prática profissional da arquitetura e urbanismo no Brasil. Pergunto aos colegas da mesa, Joaquim, Gislaine, Tito, Anderson. Tudo bem? Podemos começar, então? Vamos lá. Verificação da pauta. Item 4. Está na tela, né? Item 4, atas da 16ª e 17ª reuniões plenárias ampliadas, discussão e aprovação. Na sequência, um breve espaço de comunicações livres, né? Vou até solicitar que seja realmente breve, porque nós estamos com a pauta bastante carregada, né? Na ordem do dia. Item 6.1, projeto de deliberação plenária que consolida as normas de criação e regulamentação do Fundo de Apoio Financeiro Oscar UF, que tem por origem o colegiado de governança do Fundo de Apoio Financeiro Oscar UF, das unidades da Federação e a Comissão de Planejamento e Finanças. Nós mandamos esse documento formalmente, né, para todos os estados e para os conselheiros, e no ponto de pauta discutiremos, né, havia uma dúvida dos presidentes se deveríamos discutir ou não. Eu procurei esclarecê-las, né, essas dúvidas, e no ponto de pauta tiraremos outras dúvidas que eventualmente tenham subsistido. Item 6.2, projeto de resolução sobre anuidades e negociação de débitos, que tem por origem a Comissão de Planejamento e Finanças. Item 6.3, projeto de deliberação plenária que aprova a primeira reprogramação do plano de ação do SCAL UF, exercício 2016, que tem por origem também a Comissão de Planejamento e Finanças. Item 6.4, projeto de deliberação plenária que homologa a deliberação da CPFI, Comissão de Planejamento e Finanças, a respeito do relatório da Comissão de Inquérito sobre o CAL Maranhão. Item 6.5, projeto de deliberação plenária que homologa a deliberação da CPFI a respeito de auditoria realizada no CAL Roraima. Tem por origem a Comissão de Planejamento e Finanças. Item 6.6, leitura e aprovação da carta aberta aos candidatos a prefeitos. Tem por origem a Comissão de Política Urbana e Ambiental e o colegiado, o Fórum dos Presidentes dos CAL Estaduais. Item 6.7, relato sobre o programa GES Pública, que tem por origem a Comissão de Organização e Administração e essa presidência, e o CAL Rio Grande do Sul. Item 6.8, relato sobre o Centro de Serviços Compartilhados, particularmente sobre emissão de carteiras de identidade profissional, que estamos transferindo definitivamente, né, para os CAL estaduais, plano de capacitação do IGEL e implantação da nova versão do GIS Gestão e migração do serviço do data center virtual. Podemos seguir nessa ordem, então? Todos estão de acordo? Então, vamos lá. Colega Wilson. Alô, alô. Bom dia, presidente Haroldo. Bom dia, conselheiros federais e presidentes. Só para informar, presidente, ontem nós tivemos a reunião do fórum e, sobre esse assunto do fundo de apoio, houve uma discussão com os presidentes e a gente até encaminhei um e-mail para o senhor pedindo a prorrogação do prazo da análise dessa resolução, porque ainda há dúvidas dos presidentes e eles preferiram, alguns, discutirem com suas plenárias. Então, é só um informativo, considerando que está na pauta do dia de hoje, né, essa decisão, essa deliberação entre os presidentes, e a oportunidade que o senhor nos deu de provavelmente adiar, né, esse debate que está previsto para hoje. Era isso, obrigado. Perfeito, Wilson. Como informei no e-mail, né, em resposta ao que você me mandou, o assunto está pautado, né,
pela importância e pela determinação, né, da decisão judicial, e é recomendável, né, que nós cumpramos, né, essa deliberação, né, para que não haja nenhuma dúvida sobre o que nós vimos praticando há 4 anos, né, já que não há alteração, não se propõe nenhuma alteração, é apenas a ratificação dos termos das resoluções que estão em funcionamento, né, há 4 anos e meio. Mas, como eu disse na abertura, aqui no item de pauta discutiremos, tá bem? Se a necessidade ou não da prorrogação, tá bem? Obrigado, Wilson. Peço que coloque na tela a ata da 16ª reunião plenária ampliada, por favor, Poliana. 16ª primeiro. Em discussão, os colegas devem ter recebido com antecipação, né, a ata. Pergunto se há necessidade de algum ajuste. Colega Cássia Abdala. É só no... Essa é a 16ª, a do Sim. Rio de Janeiro. Né? É só no meu nome. Vou pegar a linha. É bem no começo. Está faltando um D. A linha 7. Tá, Ana Cássia. Cássia Abala. É Ana de Cássia. Ah, sim. Ana de Cássia Abdala. Pensei que tivesse faltado o D no Abdala, né? Então ficaria até bastante próprio, né? Abala. Que a Cássia, às vezes, ela abala as estruturas da plenária. Alguma sugestão, outra? Que possa aperfeiçoar aí a nossa ata. Podemos considerar, então, que ela reflete bem os trabalhos daquela reunião. Então, peço que coloque o quadro de votação, cada estado um voto, proferido pelos colegas conselheiros federais. Pode abrir o painelzinho? Então, em regime de votação, por favor. Os que aprovam digitam 1, os que não aprovam 2, os que se abstêm 3. Não está funcionando. Onde é que está o equipamento, hein? Está aqui, ó. Podem apontar aqui para o fotógrafo aqui, ó. Isso. Tem muita interferência. Pará, Sergipe, instituições de ensino, Sergipe não está presente? Então, concluída a votação, aprovado com 22 votos, 3 abstenções. Peço, por gentileza, que coloque na tela a ata da 17ª reunião plenária ampliada. Pergunto também para os colegas presidentes, colegas conselheiros, se há alguma contribuição para o aperfeiçoamento da ata. Não? Cássia? De novo? De novo. É a mesma coisa? Não, eu não estava nessa reunião. Mas eu não estou vendo aqui o nome... Luciano, está ali na linha 7, Luciano Narese de Brito. Ok, obrigado. Certo? Alguma contribuição a mais? Não? Então, podemos considerar que a ata reflete com fidelidade a reunião. Peço que coloque o quadro de votação novamente. Vamos formalizar, então, a aprovação. Em regime de votação... Paraíba. Ah, não, é Pernambuco. É Paraíba, falta Paraíba. Pronto. Maranhão, já está concluída a votação.
Concluído. Então, aprovado com 22 votos e 4 abstenções. Então, agradeço aos colegas e passo imediatamente para o quinto ponto da pauta, comunicação livre. A palavra está com o plenário, né, para quem quiser fazer algum registro. Por favor, Minas Gerais. Bom dia a todos. Em nome da presidente do CAU Minas Gerais, Vera Carneiro, né, gostaria de cumprimentá-los e, brevemente, apresentar alguns eventos que vão ter em Belo Horizonte. Nós vamos distribuir uns panfletos aqui para vocês depois, mas só para anunciar, vai ter um debate público na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, que é uma replicação do evento que tem aqui no CAU BR, né, no Senado, discussão dos projetos de lei que andam na Câmara, essa coisa no Senado, e nós vamos fazer isso em Minas Gerais também. Né? É semana que vem, dia 23 de agosto, vai ter uma palestra magna com o Flávio Vilaça, com a presença do nosso presidente Haroldo Pinheiro e a nossa coordenadora aqui da CEPUA, a Alana. Né? Também vai ter um segundo seminário de ensino e formação profissional, dia 24 e 25 de outubro, né, com uma palestra do Franklin Lee. Estamos anunciando também um evento que vai ter, está sendo promovido pelo IAB, com apoio do CAU, que é pela comemoração da Pampulha ter adquirido o título de patrimônio mundial, né, de patrimônio, o conjunto moderno da Pampulha. Então, vai ter uma festa de arquitetos no dia 3 de setembro, no Yacht Club, que é um dos prédios ícones do conjunto. Né? Então, no site do IAB, vocês podem acessar e ter maiores detalhes. E também a gente, em função do que foi discutido ontem na reunião com os presidentes, a gente já preparou uma campanha para ser divulgada na imprensa, voltada para a valorização profissional. Né? Ontem nós não tivemos tempo para apresentar, a gente queria discutir alguns detalhes com vocês, mas ela deve ser lançada semana que vem. Né? E quem quiser participar dessa campanha, ter o material, essa coisa, vai estar tudo acessível, né, para ser divulgado nos vários estados. Né? Então, muito obrigado. Obrigado, Júlio. Estaremos lá. Né? Sobre esse ponto que o Júlio levanta, né, do processo legislativo, é bom, até peço a permissão dos que já estão inscritos aqui, para, no proveito aqui do gancho levantado pelo Júlio, essa semana próxima haverá novamente uma discussão dura no Congresso Nacional relativo à lei de licitações. Trata-se de, mais uma vez, a tentativa de empurrar a contratação integrada, o regime diferenciado de contratação e, para nossa perplexidade, até os termos da medida provisória 700, que tratava da desapropriação por delegação, né, a instituições privadas, né, está retornando também mais uma vez. Né. Então, é impressionante, porque o ambiente que existe hoje no país é rigorosamente oposto, né, quer dizer, tem tudo para comprovar que o regime diferenciado de contratação e a contratação integrada, quer dizer, a licitação de obras sem projeto, é um erro. Né, quer dizer, hoje nós estamos vivendo uma situação que demonstra cabalmente que é um erro, que é um equívoco, mas não sei que força poderosa é essa que insiste em empurrar esse tipo de assunto. Nós tínhamos feito acordo com o senador relator da matéria, tínhamos ajustado essa questão para deixar a contratação integrada apenas efetivamente para situações absolutamente excepcionais. A primeira proposta, inclusive, era obras acima de 2 bilhões de reais, estradas, coisas desse gênero, né? E depois caiu para 500 milhões e agora foi eliminado o limite de preço. É impressionante. A própria, uma das construtoras pegas nesse processo doloroso pelo qual nós estamos passando, a Andrade Gutierrez, fez uma carta à Nação com meia-culpa. E um dos pontos que ela chamava a atenção era justamente a necessidade do projeto completo para a licitação das obras públicas, entre outros temas que nós temos defendido e alertado. Mas, mesmo assim, o assunto retorna novamente. Então, aproveitando aqui a presença dos colegas presidentes, colegas conselheiros, as entidades, na próxima semana teremos que fazer um tour de force mesmo para pressionar nos nossos estados, nos estados, os senadores, e para que eles reflitam, né, sobre
que direção querem lançar o Brasil, a cultura e a tecnologia na nossa área profissional. Peço, conto muito com o apoio de todos e procuraremos mantê-los informados por intermédio da nossa área de comunicação e nossa área legislativa para que possamos juntos trabalhar esse assunto e ver se conseguimos, mais uma vez, derrotar essa intenção malévola. Prosseguindo, então, vamos lá. É assim, é uma luta que nunca para, né? Colega Gilberto, beleza? Som? Acho que há um problema no som ali. Tem que ligar e aguardar um pouquinho, que ele tem um leve atraso. Não? Tem algum microfone ao lado que esteja funcionando? Eu peço que o pessoal do som verifique ali, né? Tem algum funcionando aí? Isso. Enquanto isso, vamos falar aqui. Obrigado. Obrigado. Presidente, bom dia a todos os colegas. Queria só trazer duas informações. Nesta próxima semana, no dia 25, nós vamos estar realizando a nossa plenária e, no período da manhã, nós temos feito já isso em outros eventos, em outros dias de plenária nossa, nós vamos fazer um seminário a respeito sempre de um grupo de trabalho nosso. Então, sempre que nós temos uma plenária, no período que ocorre no período vespertino, na parte da manhã, nós realizamos um seminário específico sobre algum grupo de trabalho nosso. Nessa próxima quinta-feira será sobre arquitetura de interiores. Então, nós vamos discutir com vários colegas a respeito do tema, a respeito da reserva técnica, a respeito da atuação, das nossas atribuições. Então, estão sendo convidados vários colegas e acho que é um evento interessante que nós temos 15 grupos de trabalho lá em São Paulo e a gente tem feito esse rodízio com cada dia uma atividade de uma. Já tivemos 10 apresentando e estamos agora apresentando os demais. Outra questão que eu queria trazer aos colegas, a partir da próxima semana, nós vamos encaminhar a todos os presidentes dos CAUSUEFs e os conselheiros federais também a edição da nossa revista. Finalmente conseguimos viabilizá-la, depois de um ano e meio tentando de licitações para viabilizá-la, conseguimos, e nós estamos imprimindo 60 mil volumes da revista e vamos encaminhar todos os conselheiros federais, aos presidentes dos CAUSUEF, para tomarem conhecimento um pouco do trabalho que vem sendo feito também no CAU São Paulo. Obrigado. Obrigado, beleza. Colega Osvaldo, na sequência, o colega Alberto. Bom dia a todos. É sempre um prazer rever os colegas, os presidentes, conselheiros. E, na verdade, eu quero apenas registrar em ata aqui um agradecimento à Comissão Nacional de Ética e Disciplina, que esteve reunida em Campo Grande no mês passado. O CAU do Mato Grosso do Sul tem se colocado sempre à disposição das comissões e da própria Fórum de Presidente para receber essas reuniões. E então, nesse mês ainda de agosto, recebemos também a Comissão de Política Profissional. Agradecemos, quero deixar registrado o agradecimento, então, ao coordenador Napoleão, da sede, e ao coordenador Sunderland, da CPP. Eu entendo que a ida dessas comissões aos estados aproxima mais o conselho, o CAU-BR, né, os conselheiros federais, das situações locais, né? Então, eu sempre que possível, eu penso que as comissões devem se deslocar cada vez mais para o país para conhecer as realidades e para produzir ali,
não só um conhecimento sobre o local, mas para deixar sempre uma marca do Conselho do Cal Brasil nos estados. Por isso que eu faço questão de, estou fazendo a questão de registrar nessa reunião. A outra situação que eu quero deixar registrada é que, tão logo nós recebemos a cópia da carta a ser destinada aos candidatos a vereadores e prefeitos nessa próxima, nas próximas eleições, independentemente dela estar ou não aprovada, nós já encaminhamos, porque entendemos que o teor da carta era suficiente para a nossa realidade. A carta foi concebida e pensada em conjunto, mas, inicialmente, nós, os presidentes se reuniram e decidiram escrever esse documento, ter um posicionamento sobre esse documento, um posicionamento que fosse dos arquitetos brasileiros para os candidatos. Em função disso que eu fiz o uso dessa carta, e foi, eu quero dizer que foi muito bem recepcionada. Existe uma percepção na sociedade, principalmente pelos candidatos do Mato Grosso do Sul, uma percepção muito boa do papel e da influência que o arquiteto pode ter nas futuras gestões. É isso, obrigado. Obrigado, colega Oswaldo. Na sequência, Alberto, em seguida, colega Gonzalo. Alberto, por favor. Bem, colegas, eu quero trazer aqui algumas informações complementares. Na reunião plenária anterior, nós vimos aqui a apresentação do relatório da Comissão de Sindicância, que apurou os desvios e desfalques na contabilidade do CAUDF. E nós gostaríamos de trazer aqui algumas informações complementares, após o recebimento daquele relatório que o CAUBR nos encaminhou, e também para que os senhores possam ter ideia das ações que o CAUDF está tomando para sanar os problemas causados por esse desfalque causado pelo nosso ex-assessor contábil, e na responsabilização que está sendo feita em todas as esferas, além de buscar, obviamente, reaver os recursos desviados. Então, nós, a partir do descobrimento do desfalque, nós fizemos imediatamente, deliberamos por solicitar ao CAUBR que fizesse a sindicância, exatamente para que, embora regimentalmente nós pudéssemos fazer a sindicância, fazer uma tomada de contas especial, nós entendemos que deveríamos ter isso feito com a maior isenção e profissionalismo possível, e já agradecemos aqui a toda a equipe, a conselheira Gislaine, pelo trabalho. E nós, atualmente, já a partir dos resultados da comissão de sindicância, nós apresentamos uma notícia-crime junto à Polícia Federal. A Polícia Federal solicitou à Justiça a prisão preventiva do ex-assessor, solicitou o bloqueio dos seus bens, solicitou a abertura do sigilo bancário das suas contas. O juiz somente não autorizou a prisão preventiva. Todas as demais ações já foram feitas, já foram apreendidas bens que estavam no nome do assessor, bens que ele havia transferido para o cunhado, que era o seu advogado, e imediatamente foi indiciado pela Polícia Federal, também está indiciado. E já tivemos a informação de que chegaram os relatórios sobre a quebra de sigilo dele. Possivelmente, na semana que vem, a gente vai ter mais informações também sobre isso. Fizemos também uma ação de improbidade administrativa junto ao TRF1, Tribunal Regional Federal, que já teve toda a sua fase inicial de oitiva, disposição de motivos, e está conclusa para o juiz fazer o julgamento, onde o ex-assessor não apresentou praticamente nenhuma defesa. E, obviamente, trocou o advogado, que é o que está agora indiciado juntamente com ele pela Polícia Federal. Também uma ação no Conselho Regional de Contabilidade para cassação do seu registro profissional, já que o mesmo era contador, é contador registrado, e uma ação trabalhista para que a gente, embora tenha sido demitido por justa causa, pelos fatos que a comissão apresentou, nós deveríamos pagar ele a rescisão trabalhista. E apuramos que existem, obviamente, débitos dele junto ao Conselho, e também entramos com uma ação trabalhista, que vai ser julgada agora no dia 30,
de agosto para não fazer o pagamento desses deveres e abater os valores recebidos. Então, queria só trazer essas informações ao plenário. Temos informado permanentemente ao CAUBR dessas ações que nós temos tomado, e tão logo a gente tenha mais informações, a gente quer trazer para realmente obter, reaver os valores desviados do CAUDF. Obrigado, presidente. Obrigado, Alberto. Vamos em frente, né? Colega Gonzalo, na sequência, o colega Pedro da Luz. Gonzalo, por favor. Bom dia a todos. Queria trazer a todos vocês, primeiro, um convite. Fiz ontem na plenária do CAUBR, faço agora na plenária ampliada, um convite a todos vocês a participar do 2º Congresso Internacional de Arquitetura na Amazônia, que vai ocorrer do dia 14 ao dia 16 de setembro, em Manaus. Están todos cordialmente invitados. Y el segundo, un poco llevando lo que habló en el inicio el presidente Haroldo, a una política, una intención política muy fuerte por el IFAM AM de reconstruir el proyecto de Severiano Porto en Balbina, y están involucrando universidades, inclusive están unas tratativas para que eso sea feito a partir da finalização da Eletronorte, então, para salvar este prédio tão valioso que para a arquitetura brasileira como é o Centro de Proteção Ambiental de Balbina do mestre Severiano Porto. É isso. Obrigado. Obrigado, Gonzalo. Na próxima semana, o CAU Brasil vai encaminhar uma correspondência a todos os CAUs estaduais, enfatizando o convite, né, para que os CAUs estaduais que tiverem condições possam enviar, né, uma delegação para participar desse evento internacional, que tem o apoio do CAU Amazonas, é organizado pelo IAB Amazonas e promovido, né, pela Federação Pan-Americana de Associações de Arquitetos, segundo a Arque Amazônia, não é isso? Colega Pedro da Luz, na sequência, a colega Joseísa. Bom dia a todos. É só para, Haroldo, reforçar a questão de que na semana que vem nós vamos ter a audiência pública no Senado com relação à revisão do PLS 559, que exatamente propõe a questão da contratação direta. E que é fundamental, quer dizer, a gente não foi chamado tanto nem o CAU, nem o IAB, para participar dessa audiência pública que vai se realizar na quarta-feira que vem. E eu acho que era fundamental que nós tivéssemos uma representação nessa audiência para que nós possamos manifestar a nossa posição. Acho que há, de uma maneira geral, entre os governos, uma posição de que, para se ganhar agilidade nas obras, é necessário penalizar a fase exatamente de plano e de projeto. Quando a gente está vendo que isso é um tiro no pé, né? Quer dizer, é exatamente o contrário. As obras cada vez mais saem com mais aditivos e são mais imprevisíveis, têm mais eventuais, enfim. Só para reforçar essa questão. Obrigado. Obrigado, Pedro. Colega Joseísa, na sequência, o colega Manuel. Joseísa, por favor. Bom dia a todos. Na verdade, eu quero também agradecer, assim como fez o nosso colega Oswaldo, pela disponibilidade que o CAUBR teve em nos proporcionar a ida da CEPUA a Palmas, CEPUA do CAUBR. E foi muito positivo, foi muito bom mesmo. Eles tiveram a oportunidade de conhecer de perto a nossa realidade. Essa ida deles lá gerou uma mídia que foi muito bom, né? Foi muito legal para a gente, porque deixou bem claro, né? Foi possível expor a ocupação irregular de uma APA que nós temos lá, que está realmente passando por um processo de ocupação terrível. E, então, esse olhar que eles levaram, que durante a participação desse seminário, e a experiência que eles puderam contribuir muito conosco foi bem-vinda e foi muito positivo. Essa semana também o Tostes, que é praticamente um cidadão palmense, já esteve conosco participando de um outro seminário e também pôde contribuir bastante conosco.
E já estamos aguardando a visita, no dia 29 de setembro, do Napoleão, da Comissão de Ética, que, sem dúvida, também irá dar a sua contribuição. Então, eu concordo plenamente com Oswaldo quando ele diz o quão valioso é essa união, né, da CEPUA, do CAUBR, com os demais CAUs. Tem sido muito bom e eu acho que isso é algo que tem que ser mantido sempre, sempre que possível. Obrigada. Obrigado, José Isa. Colega Manuel, na sequência, o colega Guivaldo. Manuel, por favor. Alô? Bom dia a todos e a todas. Primeiramente, quero agradecer a Deus por mais esse dia de vida que Ele nos concede vivê-lo. Bom, em nome do CAU Paraná, eu endosso as palavras do Oswaldo com relação à ida dessa comissão na base do CAU-BR, que é os CAU-F, de suma importância, né, que isso daí tem contribuído para grandes temas, né, de discussão, que, no meu entender, poderia ser mais divulgado no site do CAU-BR. Tem algumas intervenções de profissionais fazendo, como no Acre, como em Salvador, de interesse da habitação, de interesse social. Isso daí não estou vendo muita divulgação no site do BR. Bom, em nome do CAU do Paraná, eu quero agradecer ao Hugo, coordenador da CEP, e Napoleão, coordenador da SED, que estiveram no Paraná. Fomos honrados com essa presença dessa legião de profissionais junto ao nosso Estado, e agradecer pela material que levaram, pela discussão que teve lá, com um envolvimento muito grande de profissionais. E o resultado desse evento foi muito bom. Tivemos, assim, uma repercussão muito boa junto aos profissionais paranaenses. E agradecer também, assim, que estamos abertos também, lá no CAU Paraná, para a necessidade de qualquer comissão que precisar de um espaço, nós estamos à disposição de recebê-los de braços abertos lá na República do Paraná, de Curitiba. Muito obrigado. Colega Guivaldo. Bom dia a todos. Um prazer sempre muito grande estar aqui em mais uma plenária ampliada, né, nesse convívio que sempre resulta em bons frutos, toda vez que a banda legislativa e a banda executiva do sistema se encontram, os resultados são muito bons, né? Então, um grande prazer estar aqui em mais uma plenária ampliada. Bom, primeiro registro que eu quero fazer é da enorme satisfação, inclusive dentro dessa linha que eu acabo de colocar, do encontro, né, da banda executiva e legislativa do sistema, que na quarta-feira tivemos uma reunião, um evento, um seminário da Comissão de Política Urbana e Ambiental, junto com o Fórum, e de excepcional qualidade, né, com mesas redondas, duas mesas redondas, com uma presença de palestrantes e, em seguida, de debate, de uma riqueza muito grande, né? Então, foi um resultado muito bom. O segundo registro que eu quero fazer é que estamos, finalmente, depois também de um longo trabalho, e com dois chamamentos públicos, o CAU Bahia realizando a sua revista Portal, né? 25 agora de agosto, último dia de inscrição, e, portanto, ainda há tempo para os colegas, conselheiros federais e presidentes que queiram encaminhar trabalhos, ou ficando aqui o convite público para aqueles que ainda querem encaminhar artigos, resenhas, entrevistas, registros fotográficos. O elenco de possibilidade de participação é muito grande. Então, dia 25 agora de agosto, último dia de inscrição, e breve o CAU Bahia estará com uma revista portal do CAU Bahia. Então, muito obrigado, que temos uma boa reunião.
Obrigado, Guivaldo. Não tenho nenhuma solicitação a mais anotada. Deixei de anotar alguma? Não? Então, vamos em frente. Entrando na ordem do dia, item 6.1, projeto de deliberação plenária que consolida as normas de criação e regulamentação do Fundo de Apoio Financeiro aos CAUs Estaduais. Já houve uma manifestação inicial aqui do colega Wilson, e eu gostaria de fazer uma breve apresentação aqui do assunto, e vou abrir a palavra ao plenário, naturalmente, para que possamos decidir se mantemos o ponto de pauta ou não. Os colegas todos sabem que eu participei ativamente, para o bem e para o mal, sou um dos responsáveis, né, pela lei que criou esse conselho, né, juntamente com outros colegas aqui presentes também, que atuaram tanto nas discussões entre as entidades, quanto no Congresso Nacional, Senado, Câmara, na primeira aprovação, aprovamos uma vez, nosso projeto de lei foi vetado, retornamos à discussão, participei de todas as discussões no Gabinete Civil da Presidência da República, para a formulação da nossa lei, participei de todas as audiências públicas no Senado e na Câmara dos Deputados, para finalmente termos nossa lei aprovada e sancionada pela Presidência da República. Então, eu, como tantos colegas aqui presentes, sabemos muito bem o espírito da nossa lei, né? A situação de expectativa, não é, que existia na época da discussão sobre a criação ou não do nosso Conselho de Arquitetura. Né? Vários argumentos eram colocados à época, lá em 2098, sobre a incapacidade de sustentação de um conselho de arquitetura e urbanismo. Esse era um dos argumentos mais agitados, né, pelos que eram a favor, mas acreditavam que um conselho de arquitetura não se sustentaria, que dificilmente alguém se colocava contra. Normalmente, nessas situações, as pessoas são a favor, mas... E nós, naturalmente, quer dizer, discutindo e preocupados com essa questão, e conhecedores, né, da organização dos arquitetos mundo afora, tínhamos certeza, né, que nós teríamos inteligência organização suficientes para gerir nossa própria profissão. Então, já antes mesmo, depois da aprovação da lei, no ano de 2011, nas discussões que precederam, né, o primeiro processo eleitoral, alguns fundamentos já foram colocados, né? E, na primeira reunião do CAU Brasil, que aprovou um regimento provisório e indicou o presidente do CAU-BR, né, não deu posse, né, porque nós sabíamos que, no dia que eu tomasse posse, os CREAs interromperiam, né, a maior parte deles já tinha afirmado que interromperia liminarmente, né, o atendimento aos arquitetos, na intenção de provocar um apagão, né, na nossa profissão. Todos aqui conheceram a história, né? E nós tomamos e levamos adiante, vamos dizer, discussões profundas, difíceis, né? Mas estabelecemos um conjunto de três pilares que são fundamentais para a existência do nosso conselho. Um, a ocupação geopolítica do território nacional. Quer dizer, realmente implantarmos o Conselho de Arquitetura e Urbanismo em todos os estados, independentemente deles terem número de arquitetos suficientes para suportarem financeiramente aquele conselho estadual, porque nós estávamos criando um conselho de arquitetura e urbanismo para registro nacional. Nós não fizemos uma lei 5.194 dos arquitetos, nós fizemos outra lei,
A nossa organização é diferente. A nossa organização é nacional. Ninguém precisa fazer vistos para transitar de um estado para outro, como nós fizemos na vida inteira, né? Então, a nossa lei é diferente. Houve pressão, saibam os colegas, houve muita pressão para criar-se conselhos regionais. Houve pressão. E nós, cientes assim, do efetivo conteúdo do nosso conselho, da nossa lei e do potencial que essa lei nos trazia, nos determinamos a ocupar geopoliticamente o território nacional. Todos os estados teriam um conselho de arquitetura e urbanismo para tratar localmente das suas questões diretamente com os colegas em cada unidade da federação. Dois, a criação de um fundo de apoio aos CAUs das unidades da federação, como criado na própria lei, estabelecido na própria lei. Fundamental também até para que, a exemplo de outros conselhos, o CAU-BR não, perdoem a expressão, não trouxessem pela coleira. Nenhum presidente de CAU Brasil pudesse trazer pela coleira algum CAU estadual e, por consequência, seu conselheiro federal. Então, não é esmola, não é favor, não é paternalismo. É uma decisão nossa de que todos os CAU dos estados tenham condição de se sustentar, sem pedir favor a ninguém, muito menos ao CAU Brasil, que tem que preservar em seu plenário a independência do voto de cada estado. Montamos o fundo de apoio, que vem funcionando há 4 anos e meio e já se revelou correto, fundamentado. Diante de dúvidas que ocorreram nesse processo todo, nós encomendamos um parecer jurídico preparado por um ex-presidente do Supremo Tribunal Federal, Carlos Veloso, discorrendo sobre a correção dos atos que criaram o Fundo de Apoio aos CAU dos estados e do Distrito Federal e o Centro de Serviços Compartilhados, rigorosamente dentro da lei e constitucional. Houve questionamento sobre a constitucionalidade desses dois atos, né? O Fundo de Apoio, o segundo pé desse tripé, e o terceiro pé desse tripé, o Centro de Serviços Compartilhados, que possibilita também que todos os estados tenham acesso a mesma qualidade tecnológica, independentemente de ser mais rico ou mais pobre, sem nenhuma veleidade político-partidária, ideológica, nós socializamos os meios de produção no Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Quando todos participam, todos temos acesso ao que há de mais contemporâneo e temos mais segurança. Podemos exigir de todos os estados que prestem bons serviços. Vejam, é a contrapartida, né? O fundo e o Centro de Serviços Compartilhados nos possibilita exigir de todos os estados que funcionem, funcionem, porque tem condição, tem recurso e tem meios. Então, vejam que não há paternalismo, né? É muito pelo contrário, é que possamos exigir dos nossos colegas que o CAU funcione bem em todo o território nacional. Então, é um tripé. Naquele momento, né, no primeiro ano, nós tivemos que ser muito firmes, viajamos pelo país, discutimos muito, sofremos uma oposição muito dura, particularmente a dos 5 conselhos estaduais, que tem um maior volume de recolhimento. Alguns com dúvidas razoáveis sobre
a constitucionalidade ou não desses instrumentos. Viajamos, fomos a plenários estaduais, onde nos foi permitido, esclarecemos e conseguimos implantar, né, o Conselho, que hoje é um exemplo exitoso da capacidade dos arquitetos brasileiros. Todos sabem que o TCU tem apresentado o CAU como um exemplo de organização, particularmente por conta desses instrumentos, e mais o portal da transparência, que nós estamos aí em processo de implantação. Recentemente, fui a um congresso nacional dos técnicos agrícolas, que também querem criar o seu conselho, e nos pediram para apresentar uma palestra sobre as vantagens do conselho uniprofissional. Nossa assessoria de comunicação preparou uma apresentação. Eu fui lá, fiz a apresentação em nosso nome, registrando sempre, né, o trabalho formidável realizado por mais de 600 colegas Brasil afora, entre titulares e suplentes, né, estaduais e federais. Trabalho formidável de unidade, de união que nós realizamos. Mostramos também nossas dificuldades, dificuldades que temos hoje ainda, aqui ou ali, para esclarecer os nossos colegas que também estão trabalhando por uma melhor organização do país. Fomos aplaudidos de pé por mais de 500 pessoas, entre as quais prefeitos, deputados, senadores que estavam lá presentes. Aplaudidos longamente e de pé. Coisa que me honrou muito e divido aqui com os colegas, porque foi um trabalho de todos nós. Bem, no começo, então, nós tivemos que ser muito firmes com isso e discutimos muito, falamos muito, viajamos muito, trocamos muitas ideias e tudo, e vou continuar o resto da vida defendendo isso. Daqui a um ano e meio, estarei fora completamente das instâncias deliberativas, né, do Conselho, seja nos estados, seja no Distrito Federal, mas continuarei defendendo e contando essa história que me honrou tanto participar dela. Agora, hoje o Conselho já está instalado, já provamos a nossa capacidade, a nossa competência, as nossas condições de conduzir nós mesmos a nossa profissão. Não cabe mais à mesa diretora do CAU Brasil, como foi no início, atuar com tanta intensidade contra os que eram contrários, para convencê-los e tê-los conosco. Não cabe mais. Acho que agora cabe aos estados, os CAU básicos, se manifestarem, os CAU intermediários, que têm sido muito tratados, ouvidos e tratados no colegiado de governança, é uma faixa que precisa ser trabalhada imediatamente acima dos CAU básicos para aperfeiçoarmos a nossa organização e superarmos a dificuldade que esses CAU intermediários estão tendo. Isso está em discussão no colegiado de governança do Fundo de Apoio, para que esses recursos sejam efetivamente bem aplicados. É isso que importa, né? Que os recursos que os arquitetos brasileiros trazem ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo sejam bem utilizados. Então, acho que, de fato, Wilson, principalmente os presidentes, representando os seus plenários, devem se manifestar e conduzir. Isso é de vocês, principalmente de vocês. O fundo de apoio é dos CAU UF, não é do CAU BR. O CAU BR é a única instância que contribui e não pode tirar um tostão. Qualquer CAU estadual pode recorrer ao fundo diante de uma emergência. A única instância do CAU que nunca vai poder meter a mão para tirar alguma coisa é o CAU Brasil. Então, esse assunto interessa aos CAU estaduais, principalmente a nós, do CAU Brasil, pela nossa responsabilidade de organizar o sistema, mas ouvindo os CAU estaduais. Então, ou vocês, colegas, presidentes estaduais, de CAUs básicos, intermediários e grandes, se apropriam disso como algo
nosso, de todos nós, de vocês principalmente, ou o nosso sistema vai desabar. Ou vocês sustentam o centro de serviços compartilhados, não permitindo que ele entre em degenerescência, ou daqui a alguns anos vai ter que construir outro centro de serviços compartilhados. Ou então passar a ser cada um por si. Enquanto o CAU São Paulo vai ter um supersistema, como nós temos hoje, o outro CAU de um outro estado vai trabalhar com caneta BIC e um bloco de papel. Pensem bem nisso. Houve dois CAU estaduais que se manifestaram originalmente em dúvida contra a implantação do fundo de apoio, CAU Paraná e CAU Rio Grande do Sul. Esse assunto foi discutido naquele momento emergencial, em que os CAU precisavam funcionar. Foi uma discussão muito difícil, chegou a se falar até intervenção. O CAU Rio Grande do Sul, diante de sua dúvida razoável, entrou com ação contra o CAU Brasil, discutindo a constitucionalidade e a correção daquele ato. E disse que não iria contribuir, até que sua dúvida razoável fosse superada, não é, Simão? O CAU Paraná também se manifestou dizendo que não iria contribuir. Então, por similaridade, o CAU Rio Grande do Sul tinha entrado com ação contra o CAU Brasil igualmente questionou na justiça o CAU Paraná. A ação do CAU Rio Grande do Sul correu em duas instâncias, a tese do CAU Brasil, em duas instâncias da justiça, a tese do CAU Brasil se saiu com a razão, né? Sobre os questionamentos de legalidade, constitucionalidade, colocadas pelo CAU Rio Grande do Sul. Depois de perder na segunda instância, o colega Roberto Pi nos procurou e falou assim: estou informado. O plenário do CAU do Rio Grande do Sul está tranquilo agora, porque está clara a legalidade, a correção desse ato, então nos dispomos a voltar a pagar, gostaria de fazer um acordo para verificar questões de multas e tudo, e correção monetária. Sim, absolutamente, vamos sentar, conversamos, nem se falou sobre multas, sobre nada disso, fizemos um acordo, assinamos, o CAU Rio Grande do Sul pagou todos os atrasados e vem pagando regularmente e corretamente, né? O CAU Paraná, o seu processo correu em três instâncias e saiu vitorioso em duas. Na última instância, o juiz entendeu, por um defeito da nossa ata, que três estados não teriam participado das discussões. Naquela ocasião, nós não colocávamos na ata a nominata, né, das decisões em cada votação. Então, na votação sobre o fundo de apoio, constou assim: aprovado por unanimidade, com três ausências, o fundo de apoio aos CAU estaduais. O juiz entendeu que haviam três estados ausentes, três presidentes de estados ausentes. Na verdade, eram três conselheiros que estavam ausentes, porque votam os conselheiros, né? Um voto por estado, proferido pelo conselheiro, que a lei diz: resolução do CAU-BR com a participação dos presidentes estaduais regulamentará o fundo. Então, é uma resolução do CAU-BR com a participação dos presidentes estaduais. Então, o juiz assim entendeu, né, o colegiado, né, assim entendeu, que o que a ata dizia era que três não tinham participado, tinham três ausências. Então, embora nós saibamos, né, que todos participaram, né, e que aquelas três ausências foram de três conselheiros que fortuitamente estavam fora do plenário no momento, tudo bem, vamos cumprir então o que o juiz determinou. O CAU Paraná está isento de pagar todos esses,
esses 4 anos e meio, né, já que todos nós já contribuímos, então está isento. Caso queira contribuir, naturalmente, será muito bem-vindo, né? Mas não temos o direito de cobrar do CAU Paraná. E temos a obrigação de atender a dúvida levantada pelo colegiado de juízes, né? Atender de que maneira? Ratificando a decisão que nós tomamos e que vem vigorando há 4 anos e meio. Todos nós temos contribuído, inclusive o CAU Brasil. Então, a nossa proposta, Wilson, é ratificar. Não, acho que não devemos nem discutir aperfeiçoamentos, porque isso está sendo discutido pelos nossos representantes no colegiado de governança do fundo, para ser apresentado uma forma de uma proposta, né, de aperfeiçoamento do fundo, tratando, inclusive, dos CAU intermediários. Agora, precisamos regularizar a situação, né, a partir da visão daquele colegiado. Né? Então, a proposta é que nós façamos uma votação simplesmente para ratificar a decisão já tomada e que vem em funcionamento há tanto tempo. Enviamos o projeto de resolução a todos os CAU estaduais para que todos tenham ciência formalmente. E hoje nos bastaria ratificar, repito, o que já vem funcionando. Bom, se os presidentes estaduais preferirem não decidir, não tomar decisão, jogar para frente, vamos acolher essa decisão naturalmente. Agora, serão mais 4 meses em que nós continuaremos suportando o fundo, sem a participação de um estado importantíssimo como é o Paraná. O CAU Brasil acaba de passar por um processo de revisão orçamentária. Tivemos que fazer um corte de 5%, né? 5% no nosso orçamento, por conta do recuo na arrecadação. 5%. Se o CAU Brasil não contribuísse para o fundo, não precisaria fazer isso. Esse raciocínio poderá passar pela cabeça de qualquer presidente estadual. Quebra-se, assim, uma perna do sistema que suporta a existência do nosso conselho. Então, vamos ouvir os presidentes estaduais, se assim preferem, não decidir, e, ao final, viremos o plenário do CAU Brasil, que é o responsável pelas regras de funcionamento do CAU no Brasil. Também eu espero que eu tenha sido claro e me esforcei muito para ser absolutamente correto, sem partidarismo, né, para que todos fiquem esclarecidos da importância que todos os senhores e senhoras têm na sustentação do nosso conselho, do conselho que nós construímos com nossas mãos, com fins de semana perdidos, noites perdidas, afastamento de nossas famílias, particularmente no primeiro ano de vida do conselho. E o que todos decidirem será acatado, né? O que a maioria decidir será acolhido. A palavra está com o plenário. Colega Jerônimo. Bom dia, colegas, presidente, colegas conselheiros e colegas presidentes. O Rio de Janeiro vem manifestar o seu restrito apoio ao fundo de reserva, né? Fundo de apoio, ficou redundante, mas nosso restrito apoio ao fundo de sustentação para que exista conselho de arquitetura e urbanismo em todos os estados brasileiros.
Esse foi um compromisso político que o Rio de Janeiro não vai se furtar em manter. Provavelmente somos o segundo estado de arrecadação. Também temos muitas despesas. Ontem falava no Fórum de Presidentes a dificuldade nossa de comprar uma sede própria, porque o metro quadrado no Rio de Janeiro é o metro quadrado mais caro do Brasil. Então, e nós temos o mesmo preço de anuidade e RT. Não há nenhuma diferença, mas temos um custo maior, por exemplo, nessa questão. Mas não nos furtamos nesse apoio político e financeiro para o fundo de apoio. Seria fácil reter esse valor e deixar os colegas dos estados pequenos à míngua, ou o próprio sistema desaparecer. Não é a nossa posição. E trazemos confortavelmente essa posição porque manifestamos claramente no Fórum de Presidentes a nossa posição. Fomos claros em manifestar que entendíamos que essa mera ratificação deve ser feita, porquanto estamos pagando, e não somente nós, 26 estados, de forma que há um fato importante, que é o pagamento. Durante 4 anos e meio, esses estados estão pagando. Isso, se há um problema de direito, há uma questão de fato. Nós já estamos pagando. Só a ratificação seria, no nosso entendimento, meramente a correção de algum vício apontado por esse tribunal. De forma que a gente regularizaria tudo e continuaria pagando, porque o fato é que estamos pagando. Não entendemos razoável postergar esse assunto por mais 2 ou 4 meses. É esgotado o tempo, vou concluir. Eu acho que já fomos claros na nossa posição, entendemos a discordância, mas fazemos um apelo para que os colegas revejam essa posição, sobretudo os colegas do Paraná, para que ajudem a dar um suporte nesse momento de crise, nesse momento de decréscimo de arrecadação, para a gente manter o fundo. Obrigado. Obrigado, colega Jerônimo. Colega Guivaldo. Bem, eu me recordo que talvez a minha primeira manifestação no exercício da presidência do Calbaia, no primeiro mandato, foi me manifestar contra a legalidade e a moralidade da existência dos calbásicos, né? E eu continuo com essa memória viva e acreditando nisso, né? Então, eu reafirmo aqui também que esse foi um modelo político que nós escolhemos no passado, entendo como justo, acertado. Com isso, nós temos o sistema CAL presente em todos os estados brasileiros. Entretanto, quando nós recebemos a minuta da resolução, nós tínhamos acabado de realizar a plenária do CAL Bahia de julho, né? E a Bahia teve, no início, uma dúvida, né? O plenário da Bahia teve uma dúvida com relação à sustentabilidade, à legalidade, à constitucionalidade da existência do fundo de apoio, né? Embora previsto em lei a existência dos calbásicos, mas também a possibilidade de não existi-lo. E aí tivemos uma dúvida lá no passado. Essa dúvida não impediu, inclusive, em nenhum momento, o repasse de recursos, né? Nós apenas aguardamos durante um período de 3 ou 4 meses até que tivéssemos a certeza disso. Mas, mesmo assim, a Bahia nunca interrompeu o repasse de recursos, como tem feito até agora. Então, quando chegou a minuta, tendo havido esse episódio no passado e aquela dúvida de plenário, eu entendi como justo também existe nenhum tipo de dúvida com relação ao episódio do Paraná e a necessidade de convalidar, né, fatos passados. Eu queria ter essa, essa,
essa clareza e a transparência, que é uma prática que nós adotamos, e particularmente na Bahia nós temos adotado na relação da figura do presidente, que é um onzeavos do plenário, né? Nós somos assim em todo o território nacional, e por isso, então, está pautado na plenária de terça-feira, né? Mas, desde já, eu vou antecipar o seguinte, né? Na realidade, o item está pautado para esclarecer o que é que houve, né, com o vício, o chamado vício de processo na relação com o Brasil, com o Paraná, e deixar o plenário tranquilo no sentido da decisão. Então, isso é uma questão de tempo, né? Em respeito ao plenário, para sanar qualquer memória de dúvida que tenha havido no passado e se colocar. Uma outra questão que eu coloquei ontem no Fórum de Presidentes é o seguinte, isso é uma coisa. A outra coisa é que precisamos já, nós temos já uma história, uma cultura, nós temos dados estatísticos, nós temos a realidade do território brasileiro, então é um momento oportuno, já vimos fazendo isso de maneira informal, mas nós precisamos criar a cultura agora de avaliar o modelo do CAU básico, né, e CAUs intermediários. Era isso que eu queria colocar e tranquilizar, que, na realidade, o que está pautado na terça-feira, mais do que qualquer uma outra solução, é apenas de clarear o plenário do CAU Bahia, né? E o momento oportuno de voltarmos a discutir o modelo da pena para fazer os ajustes que são necessários. Obrigado. Obrigado, Guivaldo. Colega Tito. Bom dia, conselheiros federais, presidente, presidente Haroldo, equipe. Mais uma vez, é um prazer enorme estar aqui com todos vocês. Esse é um tema que, para mim, é muito caro, porque, para aqueles que estiveram na primeira gestão, deve-se recordar o quanto eu me dediquei e quanto eu me envolvi para que a gente sustentasse essa decisão estratégica de ter os CAUF em todos os estados, e uma presença, não apenas uma porta, mas uma presença que desse condições de produzir algo mais, algum diferencial, e não apenas o básico no sentido de um funcionamento burocrático. E eu sabia, naquele momento, que, se eu fosse pensar de forma egoística, isso, para mim, para o Espírito Santo, seria ruim, porque é um estado que tem uma receita muito pequena, no limite entre CAU básico e intermediário, mas, ainda assim, entendo que tem valores e princípios que estão acima do nosso umbigo. E esse é um caso, ou seja, era necessário, ainda é, que a gente sustente essa decisão estratégica. Só que eu queria ressaltar que aquele processo foi um processo bastante intenso de discussão, né? E essa discussão, esse grande acordo, ele foi tão bem feito que hoje não há muitas dúvidas da necessidade do fundo, da importância do fundo e até das regras fundamentais. Isso é fruto de uma discussão muito bem produzida, ainda que dura, ainda que com nuances bastante variadas. A minha única preocupação neste momento, bom, são algumas, né? Precisamos, obviamente, regularizar o que estiver insuficiente legalmente, mas nós não podemos pensar que é possível, já passado um ano e meio da segunda gestão, que a gente não crie um nível de urgência para tratar da evolução dessa forma de relação. Naquele momento, eu levantei claramente, eu me lembro disso profundamente, que entendi que a urgência naquele momento era dar condições a quem não teria nenhuma condição, mas precisaríamos construir um entendimento daqueles que têm uma receita que funciona o mínimo, mas que talvez tenha uma demanda muito maior do que essa receita da conta. E, como o colega de Guivaldo disse, nós temos hoje histórico, experiência e informação. Então, se nós levarmos muito tempo para entrar nessa discussão, nós vamos encerrar a segunda gestão e num momento muito grave de receita. Ou seja, hoje, para a gente, a nossa dúvida é: conseguimos só ficar com a porta aberta ou conseguimos fazer mais alguma coisa? Quando eu vejo, né, revistas saindo, campanhas, que eu acho fantástico, eu me sinto absolutamente frustrado por não ter condições de fazer isso. E, em momento nenhum, o Espírito Santo coloca o fundo de apoio como um problema. Não, de forma nenhuma. Mas nós temos que evoluir essas regras, e isso é tão urgente quanto dar condição legal ao que está sendo praticado, para que a gente tenha condição de fato, cumprir não só aquilo que a gente desejou para os CAUs básicos, mas para os CAUs intermediários. Então,
eu peço só atenção para que a gente não estabeleça como urgência uma questão legal e entre depois em ritmo de uma tranquilidade que podemos criar uma discussão de longo prazo para tratar das questões dos causos intermediários, porque elas são absolutamente urgentes. Nós estamos deixando de prestar o serviço que nós deveríamos, nós estamos deixando de cumprir a nossa missão adequadamente por falta de recursos, até porque muitos dos nossos custos internos estão subindo em contraponto às receitas que decrescem. O CCC é um caso grave nesse sentido, ao meu olhar, que deixa claramente isso. Não entendo como um custo aumenta quando a gente tem menos dinheiro. Então, temos que pensar nessas questões como um todo. E obrigado a todos. Eu não sei se eu fui claro, Tito, talvez não tenha sido, né, na minha explanação inicial aqui mesmo. O assunto está sob júdice. Estava sob júdice, né? Agora foi dada uma finalização no processo. Então, o que é que nós temos que fazer? Primeiro, nós temos que ratificar a nossa decisão anterior. Nós temos que aprovar a decisão que nós já tínhamos aprovado, não outra. Sob risco de, se aprovarmos uma decisão diferente da anterior, poderá ser questionado futuramente tudo o que foi feito à luz daquela norma. Ou seja, precisamos primeiro ratificar o que foi feito para que possamos alterá-la, sob risco de ficarmos à mercê de alguma ação, inclusive de retorno de capital. Então, só estou fazendo essa nova interferência aqui para que os colegas entendam do que nós estamos tratando aqui. Entendam do que nós estamos tratando. A gravidade desse mal entendimento, desse entendimento que teve o colegiado da Justiça Federal. Então, não tem saída. Temos que, primeiro, ratificar o que foi feito, mesmo que no dia seguinte a gente altere, mas primeiro ratificar o que foi feito. Foi claro, presidente. Só gostaria de ressaltar que, embora um tenha uma gravidade legal, o outro tem uma urgência de execução de trabalho. Funcional. Pela nossa, funcional. Eu só não gostaria que a gente perdesse a expectativa de urgência com relação aos dois temas. É só isso. Obrigado. Obrigado, colega Tito. Na sequência, colega Wilson, pela ordem. Na sequência, colega Alberto. E temos inscritos ainda os colegas Heitor e Osvaldo. São os que eu anotei. Colega Patrícia. Por favor, Wilson. Presidente Haroldo, só para deixar claro aos conselheiros federais, a posição do fórum tomada ontem, foi unânime a manifestação dos presidentes na compreensão e no apoio à existência do fundo de apoio. Como também houve o entendimento de alguns que a lei, por si, já resolve a tomada de decisão, porque fala da participação do presidente na construção da resolução. Então, a necessidade de buscar a partilhar com o Pleno foi a decisão de alguns presidentes que entenderam ser razoável, como o próprio Guivaldo colocou, né, de ter essa participação com o Pleno, de cada CAU. E a questão que o Tito traz da necessidade da discussão, também ficou claro para a gente o seguinte: são dois momentos. O primeiro momento é de regularização da situação vigente, né, e um segundo momento é a de debate e discutir o futuro da construção desse fundo. Eu acho assim interessante para que a gente... O que me gerou bastante dúvida ontem é na necessidade que a gente não incorra num segundo erro. Né? Quer dizer, vamos ratificar? Vamos. Mas que seja ratificado com o cuidado da participação de todos os presidentes, como manda a lei, né? Todos os presidentes. Então, para não incorrer em erros, quer dizer, fazer uma ratificação ainda com falha e depois vir uma discussão que não seja de agora, mas que possa ser na próxima gestão, com alguém novo que venha assumir o conselho, né, discutir isso. E ficou claro para a gente também que a ratificação ela resguarda todo o sistema, tanto o CAU-BR, quanto o CAU-UF, quanto o Distrito Federal, os CAU dos estados e do Distrito Federal. Quer dizer, há necessidade de se convalidar o que foi feito até então, considerando esse posicionamento da Justiça. E a gente já marcou uma data. No próximo evento que vai ter em Manaus, todos os presidentes vão levar suas posições, né,
para que a gente já resolva essa questão da ratificação da resolução que está sendo objeto da discussão. Mas deixar enfatizado que não há oposição ao fundo, isso ficou bastante claro, foi consenso de que todos os presidentes entendem que ele é necessário e que tem que haver a contribuição para a manutenção e a existência desse fundo. Era isso, obrigado. Obrigado, Wilson. Colega Alberto, na sequência, o colega Heitor. Bem, eu vou trazer um pouco do que apresentei ontem na reunião do fórum, porque, primeiro, a gente precisa entender com muita clareza esse momento. Nós estamos discutindo, e a resolução trata disso, de ratificação dessa situação passada. Não se trata aqui de discutir uma situação futura, sempre possível da gente discutir, de aprimorar e de aperfeiçoar. O que ocorre é que, particularmente, quando recebi o ofício do presidente Haroldo, pautei a plenária, nossa plenária debateu, ratificou a participação do DF no fundo, no modelo do fundo, e não houve essa discussão. Então, dentro do plenário do CAUDF, não há a menor dúvida da importância, necessidade de tudo que a gente já discutiu aqui. E nós entendemos que, de fato, é necessária essa ratificação. Um dos princípios constitucionais das administrações públicas é a legalidade. As organizações públicas não podem trabalhar na ilegalidade, com instrumentos legais frágeis. Da leitura do ofício, da leitura também da decisão do juiz, fica claro que há um incontornável vício formal nessa resolução. Ora, significa que, desde 21 de outubro de 2015, data do trânsito em julgado, nós estamos transferindo recursos, alguns estão transferindo e outros estão recebendo recursos públicos, sem uma base legal. Isso poderá acarretar responsabilidades em algum momento, em alguma instância, em alguma situação de controle. Nós não sabemos a extensão disso. A meu ver, essa decisão do juiz acarreta em que a gente deveria ter declarado essa resolução nula ou revogada. Cada situação dessa tem uma consequência jurídica e institucional diferente. Se nós anularmos, é o que o presidente Haroldo está levantando, alguns colegas, a gente pode ter um caos institucional, se nós revogarmos é uma outra situação, e nós precisamos garantir que esse modelo que foi criado por nós não foi imposto, não foi dado de presente, foi construído com muita dificuldade, com esforço de vários colegas que nos antecederam aqui, ele possa ter a sua sustentação garantida. Então, eu queria assim, lembrar que nós entendemos, como o presidente Wilson está colocando, que os plenários que se manifestaram ontem, os presidentes que se manifestaram de que devem discutir no seu plenário, têm que ter essa condição de fazer essa discussão no plenário, e que, realmente, o que a gente precisa entender é: podemos ficar mais 4 meses repassando recursos com base num normativo que a justiça considerou ilegal, em última instância, em trânsito em julgado? Eu acho que essa é uma questão que a gente precisa repensar e avaliar. Se isso, o CAUBR, com sua assessoria jurídica, com sua assessoria técnica, tiver condições de nos garantir a todos que isso poderá ou deverá ter um trâmite de regularidade, seria muito mais tranquilizador para todos. E também, se nos alertar que isso pode acarretar riscos institucionais a cada gestor, seja o que repassa, seja o que recebe o recurso, porque são recursos públicos, eu acho que isso é um peso na nossa decisão. Então, eu queria ratificar que lá, aqui no DF, a gente debateu isso no plenário, caminhamos e temos absoluta tranquilidade, tanto pessoal quanto institucional, para ratificar essa resolução. Essa resolução meramente ratifica, não cria, não promove, não inova, não transforma. Isso será um debate feito posteriormente. E aí eu realmente questiono o presidente Haroldo, se ele puder nos dar essa informação em algum momento aqui do debate, se nós estamos, por alguma questão, em alguma situação que possa caracterizar algum tipo de insegurança jurídica para os que estão transferindo recursos e para os que estão recebendo recursos.
Obrigado, Alberto. Vamos prosseguir nas falas, né, e depois a gente faz uma, anotando essas dúvidas e tudo, podemos fazer um comentário final. Colega Heitor, na sequência, o colega Oswaldo. Bom dia a todos, presidentes, presidentes estaduais, presidente Haroldo e colegas conselheiros federais. Na verdade, assim, eu sempre fui um crítico solitário dessa estrutura do fundo de apoio, né? De certa forma, assim, eu vejo que essa minha preocupação, né, que já é de longa data, ela agora se consolida nos presidentes também. Por quê? Não vou ser contra o fundo de forma nenhuma, né? Isso aí é indiscutível, né? Mas, para eu perceber que existe realmente necessidade do aperfeiçoamento da distribuição desses recursos no fundo, é inegável. A gente já começou e muitas vezes foram até mal interpretados com relação a isso, né? A gente já soube que alguns presidentes de CAU básicos assim, fazem comentários de que assim, eu estou criticando, né, alguns CAU básicos, mas, na verdade, a gente tem que ter esse espírito crítico, a gente tem que realmente se desprender dessas questões pessoais, enfim, e todos somarem para que esse processo realmente se consolide e se aperfeiçoe, né? Se a gente, alguns dados já procurei analisar e a gente vê que essa relação está muito desequilibrada, né? Tem CAUs que tem uma necessidade de atendimento muito menor, tanto com relação a profissional, quanto com relação à área urbana, né, de fiscalização, tanto com relação à população, que pode gerar trabalhos, trabalhos profissionais sem a devida responsabilidade técnica, de trabalhos feitos por leigos. Então, todos os parâmetros que a gente até agora pesquisou, a gente viu que existem diferenças muito grandes, né, e injustificáveis, né, assim, na primeira vista, não tem justificativa a gente ter estruturas maiores, funcionais, para ter um problema assim, de gestão muito menor, aparentemente, né, principalmente baseado em números, né, números. De situações de conselhos que têm uma demanda imensa, assim, até 10 vezes maiores do que conselhos, e não consegue ter sequer uma estrutura administrativa e funcional semelhante. Então, acredito que a gente deva aprofundar essa discussão para poder, então, fazer com que se redistribua melhor esses recursos, de forma mais justa, né, e que contemple também os CAUs básicos, assim, os CAUs médios, imediatamente superiores aos CAU básicos, né? Agora, precisa aprofundar essa discussão, não se trata de aumentar aporte, né, para assim, contribuição, trata-se, eu acredito, de a gente rediscutir e redistribuir melhor. Bom, eu acho que essa discussão ela surge agora e a gente não pode deixar de lado, né? Não pode se encerrar nessa plenária. Uma coisa é a gente resolver a questão jurídica, acho que vamos resolver hoje, e temos que dar encaminhamento para que a gente, então, esse ano ainda, a gente resolva, de uma vez por todas, acredito que esse aperfeiçoamento, né, desse instrumento do fundo de apoio. É isso, obrigado. Obrigado, Heitor. Pela ordem, colega Oswaldo, na sequência, colega Patrícia. Oswaldo, por favor. Obrigado, presidente. Eu quero registrar que o CAU do Mato Grosso do Sul, eu, pessoalmente, assim como outros colegas, como Tito, no início da construção do que nós chamamos hoje de fórum de presidente, talvez tenha sido, junto com Tito e Luciano, as pessoas que mais se envolveram nessa situação. Os da primeira gestão sabem disso, e o próprio presidente Haroldo sabe disso. Inclusive das indisposições pessoais que nós tivemos naquele momento, no sentido de construir esse fundo. E também o CAU do Mato Grosso do Sul jamais deixou de contribuir. Um dia nem com atraso, se for olhar, nem atrasos nós temos. Essa é uma questão. O que nós discutimos ontem no Fórum de Presidentes
me traz uma grande dúvida, e essa dúvida que eu coloquei ontem lá, talvez os colegas não tenham entendido. E a pergunta que eu vou deixar aqui, que eu gostaria de que fosse esclarecida, é a seguinte. Caso haja hoje aqui aprovação dessa minuta, eu quero dizer que sou plenamente favorável a acertar naquilo onde nós erramos. Errou-se no passado? Todos estão conscientes disso? É totalmente possível e passível de ser consertada. Não vejo problema nenhum nisso. Mas a minha pergunta, que permanece desde ontem, lá no fórum, até hoje ainda, é: caso hoje aqui os conselheiros federais, que são os representantes que efetivamente votam, aprovem esta resolução que está proposta, mesmo que haja um ou mais UF, estado, que não tenha decidido ainda, a resolução atende ao que a justiça está nos cobrando? Nós não estaremos voltando no mesmo erro que cometemos lá atrás? É essa questão que eu coloco desde ontem, e que coloco aqui porque eu não tenho ela esclarecida ainda. Eu gostaria demais que nós tratássemos efetivamente disso, da legalidade do ato, caso ele venha. Eu sou plenamente favorável, declaro aqui, o CAU do Mato Grosso do Sul é favorável desde o primeiro momento. O meu plenário sempre aprovou as contas, sempre aprovou os orçamentos, e nele sempre teve a provisão para esses pagamentos. Mas a questão que eu trago aqui é se nós não iremos repetir o erro. É isso que eu quero deixar. Obrigado. Essa resposta é bastante simples, mas eu vou terminar aqui e, ao final, faço um comentário também, tá, Oswaldo? Temos inscritos aqui a colega Patrícia, a colega Anderson, a colega Gilberto Beleza, nessa ordem. Colega Patrícia, por favor. Som. Ali no Rio Grande do Norte, ali, por favor. Pega um microfone ao lado, Fernando, para facilitar enquanto se verifica, né, a questão do som. Senhor presidente, colegas presidentes, colegas conselheiros, entendo eu que a gente precisa fazer, nesse momento, um divisor de águas dos assuntos que estão sendo trazidos aqui a debate. Primeiramente, existe uma resolução que a gente precisa ratificar um único termo, um único ato. Em seguida, também foi levantado algumas questões a respeito do regramento com que é conduzido o fundo de apoio. Falo isso porque eu integro o grupo de governança do fundo de apoio na qualidade de representante dos CAU intermediários. E vejo isso como uma necessidade, um estudo permanente de rever todas essas questões que são elencadas na resolução que trata. Isso é um ponto. Esse estudo, essa necessidade de rever o regramento, é uma questão. Não é esse o cerne do debate agora, nesse momento. O que compete a nós, nesse momento, é sanar um problema que foi elencado dentro de uma decisão judicial. A decisão judicial tratou especificamente de um único ponto, um único ato, ou seja, a presença dos presidentes, naquele ato que convalida a resolução. E é para isso que nós estamos aqui. Ou seja, só o fato de já estarmos aqui presentes nesta plenária já ratifica este ato. Mas precisamos nos debruçar sobre isso e dizer da nossa concordância. Então, entendo eu, como disse na reunião lá do Fórum de Presidentes ontem, que não há nenhum empecilho, tanto do ponto de vista legal e moral, assim eu me expressei, para que a gente possa, nesse momento, ratificar este ato.
porque o ato é simples, é um formalismo, como se diz, é um rito que não foi cumprido, que naquele momento necessitaria da assinatura de todos. Ou seja, assinar uma ata não significa que aqui estamos concordando ou discordando deste regramento. Isso faremos em um outro momento. Precisamos apenas ratificar, concordar com o que foi dito naquele patrasmente. E isso traz implicações, acredito eu, do cunho legal, como bem levantou o colega Alberto. Eu já me pronunciei dentro do fórum que o CAU Rio Grande do Norte entende que esse é o momento que deve ser feita essa ratificação, e aqui eu reafirmo. Obrigado, colega Patrícia. Colega Anderson, na sequência, colega Gilberto Beleza. Bem, colegas, bom dia. Eu gostaria de tranquilizá-los. Assim, eu vi a palavra do colega Tito aqui, presidente lá do meu estado, até cochichava aqui com ele. Tem alguma dificuldade no Fórum de Presidente de entender o que você acabou de dizer, Tito? Porque é exatamente isso. E aí tranquilizar, assim, vocês. Esse assunto sobre CAU básico não é de hoje que o CAU-BR trata. Eu posso dizer isso com propriedade, porque coordena a Comissão de Planejamento e Finanças. E, por conta disso, juntamente com meu colega Manuel, do Estado do Paraná, meu colega Heitor Maia, participamos, que também são membros da CPFI, participamos do colegiado do Fundo de Apoio. O colega Beleza, né, e os outros presidentes, a colega Patrícia, que também fazem parte daquele fundo, é capaz de testemunhar que esse assunto é um assunto recorrente naquele colegiado do fundo. Então, assim, nós estamos tratando do assunto que tanto aflige, pelo que eu percebi aqui, com muita razão colocada pelo Tito, a nossa norma, o nosso modelo de distribuição de recursos para a sustentabilidade do Conselho, no caso, os CAUs básicos. Isso está sendo tratado. Está sendo tratado, temos preocupação, sabe, Tito, a respeito desse assunto, como bem colocou aqui o colega Heitor. O colega Heitor tem sido, inclusive, um dos responsáveis por não deixar esse assunto morrer dentro da comissão. Tem feito um trabalho de levantamento de dados, para a gente poder trabalhar dados, né, e não ficar no achismo ou numa situação em que está apertando o meu calo em tal estado, aquilo no outro estado também aperta, mas dados para que a gente possa entender melhor a realidade dos estados, não só dos básicos, mas também dos intermediários, que é o que mais sofre efetivamente com essa situação. Aquilo que bem Patrícia colocou na última reunião do fundo, né? Olha, eu gostaria de ter uma estrutura, por exemplo, dessa aqui, que esse CAU básico tem. E ela atende. Por que estamos discutindo isso? Porque percebemos, a partir de um histórico, que agora nós temos, que é preciso que a gente efetivamente faça um pensamento coletivo a partir disso. Isso é uma coisa. Isso está em curso, isso vai ganhar os plenários dos estados, através dos seus presidentes, da pauta do fórum. Fico feliz que o fórum tenha pautado essa discussão já, com essa preocupação, porque também é nossa. Nós contribuímos aqui no CAU-BR com 20% disso tudo. Eu vou me alongar, presidente. Isso é uma coisa. A outra coisa é que quem bem colocou aqui o colega Haroldo, o presidente Haroldo, a respeito da necessidade que nós temos de ratificar um erro estabelecido pela justiça como formal, né, de uma norma em que dá a condição dos senhores fazer essa contribuição e que deu condição dos outros colegas também fazer a contribuição. E que tem dado a condição de vocês estarem pagando, por exemplo, esse primeiro mandato, esse mandato. Portanto, assim, eu percebo uma certa ansiedade em discussão dos plenários e tempo para discutir em plenário. Olha, se pegarmos o tempo mínimo, se tem um ano e meio que os colegas presidentes pagam isso e poderiam ter discutido, né?
se acha que tem alguma coisa errada com relação a isso. Veja, eu vou colocar minha oposição muito claramente aqui. Eu quero votar, presidente. Eu quero votar. Eu já declaro aqui que eu sou radicalmente contra retirar de pauta isso, porque eu quero cumprir com a minha responsabilidade de acertar um suposto erro que foi apontado pela justiça. Eu não quero me furtar a esclarecer o meu voto acerca de que eu estou acertando, porque qualquer revés nisso, eu quero me defender. Então, a primeira posição. A segunda é que o colega Oswaldo, por exemplo, ele coloca uma situação que é capciosa, mas é de fácil entendimento, Oswaldo. Não há de se falar em concordância, e sim em participação dos presidentes a respeito dessa matéria. É diferente. A lei não nos exige concordância, a lei não nos exige unanimidade na discussão disso, e sim participação. Esse é o entendimento da lei, né? E esse foi o entendimento do colegiado de juízes. Esse foi o entendimento que o colegiado de juízes deu, dizendo que não houve participação, né? Então, assim, não há de se falar em concordância aqui, e sim de participação, é o que nós estamos buscando. Pautamos, encaminhamos por AR, para que não haja dúvida de que todos foram chamados a contribuir, a discussão posta, que será posta aqui no plenário. Então, assim, com relação à urgência da discussão do novo modelo, eu sou plenamente favorável, sou um entusiasta desse negócio. Tenho cobrado, inclusive, do Heitor, acelerar esse processo dentro do CalBR, para que a gente possa, de fato, criar um modelo com um pouco mais próximo à nossa realidade hoje, e não de 4 anos atrás. Agora, é imprescindível que a gente dê legalidade hoje aos atos já cometidos, já feitos, já efetuados, e que serão efetuados daqui para frente. Obrigado. Colega Gilberto Beleza, na sequência, colega Ana Maria. Depois eu devolvo para o colega Oswaldo. Na realidade, o que eu acho que era importante a gente complementar, algumas questões que nós discutimos ontem na reunião de presidentes. A discussão sobre o assunto foi bastante extensa, longa e muito importante, porque ela pautou uma série de questões que foram dúvidas para vários dos presidentes. Eu pedi que o Oswaldo aguardasse um pouquinho, Anderson. Eu vou devolver a palavra para ele, né, ele vai poder... Se puder continuar aguardando mais um pouco, Oswaldo, logo na sequência você vai falar, né? E aí, se o Anderson precisar falar novamente, ele fala novamente. Mas vamos tentar, nós estamos já, vamos dizer, concluindo aqui essa discussão, vamos tentar manter no mesmo... na mesma possibilidade de todos ouvirmos a todos, né? Desculpe, colega Beleza, por favor. Como eu estava dizendo, na realidade, o que nós discutimos bastante lá ontem eram os procedimentos que nós deveríamos adotar nessa reunião de hoje. Uma das grandes discussões que se colocaram era a respeito da unanimidade em relação ao adiamento dessa votação. Isso não houve, né? Vários presidentes, isso era uma posição que nós nos incumbimos de trazer aqui, que não houve unanimidade em relação à votação deste item nessa pauta. O que ocorreu é que nós tivemos várias dúvidas em relação a essa votação. Eu até coloquei lá no plenário que eu estava bastante incomodado com a dúvida da legalidade da situação atual, né? Eu tinha comentado que, na gestão anterior a mim, o antigo presidente também tinha, num determinado momento, se recusado a contribuir com o fundo de apoio. Então, durante 2, 3 meses, São Paulo não pagou o fundo de apoio. E
eu que defendia isso, fui ao plenário defendendo e nós retomamos o pagamento. E disse que, se existe uma ilegalidade nesse pagamento, o meu plenário jamais me autorizaria a continuar contribuindo. Né? Se existe em algum momento uma ilegalidade nisso, o meu plenário fala, para de pagar já. E a minha preocupação é a interrupção do pagamento de São Paulo com o montante com relação aos caos básicos. Né? Nós contribuímos com quase 5 milhões entre CSC e Fundo de Apoio, que é uma receita grande do nosso arrecadação que sai também do nosso Estado. Então, a minha dúvida naquele momento, quando eu coloquei, era se isso não incorreria numa irregularidade, esse pagamento, e o que nos levasse à necessidade urgente de ratificar a decisão. O que se colocou lá é que alguns colegas presidentes estavam se sentindo incomodados em ratificar sem haver um referendo do seu plenário. E, nesse sentido, eles se colocaram contra a ratificação. Ou seja, eles não iriam ratificar sem ter o seu respaldo do plenário. Então, isso nos levou a falar o seguinte, se eles não vão ratificar, ou seja, a votação vai continuar irregular. Essa é a posição que foi colocada. Se vai continuar irregular, então vamos retirar de pauta. É essa a posição que foi tirada lá. Então, assim, a questão que se coloca, e o meu receio novamente, é o seguinte, então vamos continuar numa irregularidade? Nós vamos continuar pagando sem termos por trás uma decisão que nos embase do ponto de vista legal? E se eu vou responder isso judicialmente, o meu plenário precisa tomar conhecimento. Então, essa era a preocupação que se colocou. Então, o que nós estamos trouxendo, que o colega Wilson bem colocou aqui, foi a dúvida em relação à legalidade da votação nesse momento. Se alguns colegas presidentes vão se sentir constrangidos de votar ratificar porque não tem o seu respaldo, se nós não vamos novamente incorrer no mesmo erro e estarmos sujeitos a novas decisões judiciais, o que inviabilizaria. Agora, o que nós precisamos ter é uma situação definida do ponto de vista. Se nós estamos numa irregularidade, não dá para continuarmos contribuindo para uma contribuição irregular. Eu acho que isso eu queria pessoalmente ter claro para poder ter a liberdade de ter essa decisão. Claro, o CalBR também. Nós não podemos continuar contribuindo. Estamos quase concluindo aqui a discussão. Temos inscritos colega Ana Maria, colega Osvaldo, colega Napoleão. Ana Maria, por gentileza. Bom dia. Eu, na condição de cal básico, ontem, por outras questões que nós estávamos resolvendo um trabalho, não pude participar do final da reunião do Fórum dos Presidentes, mas eu queria colocar aqui a necessidade que nós básicos temos do fundo de apoio, que não é, e nós todos que somos básicos aqui sabem, não é, é uma realidade. O fundo de apoio realmente nos dá o aporte para poder continuarmos a funcionar, e acho de suma importância, é importantíssimo que no Brasil todo exista as condições dos caos se manterem. E eu, particularmente, eu vou muito na direção da opinião da minha colega Patrícia, que diz que não vê problema e que se vote hoje é para poder sairmos dessa irregularidade, para que não haja perigo desse fundo de apoio ser cortado. O que eu penso também é que há necessidade de aperfeiçoamento, há necessidade de discussões, mas não sei se... Eu não tive muito tempo de conversar com todos os meus colegas de caos básicos, mas o fundo de apoio para nós, eu acredito, e mais então vou falar em nome de Sergipe, é necessário, é de fundamental importância. Obrigado, colega Ana Maria. Colega Osvaldo, por gentileza, na sequência, colega Napoleão. Julgava que não seria necessário fazer nenhuma intervenção, porque eu acreditei que a minha fala esclarecia a posição do CAL Mato Grosso do Sul com relação à aprovação do fundo. Mas também que trazia uma pergunta
que é para esclarecer um problema e nem tem nenhuma segunda, terceira ou quarta intenção, por isso ela não é capciosa. Me ofende, conselheiro Anderson, a sua colocação, e eu quero deixar registrado, porque você deixou registrado. Eu sou daqueles que dizem, no momento, exatamente o que está sentindo, e eu me senti ofendido, independentemente da nossa amizade que vai continuar, pelo menos pelo meu lado. Mas eu não posso, não me permito ser ofendido dessa maneira, porque a minha intenção e a minha intenção segue apenas no sentido de esclarecer o que, muito bem, eu agradeço, inclusive, aqui a colocação do presidente Gilberto Beleza. Ele foi muito claro aonde reside a dúvida. Não há capciosidade na minha pergunta. Há, sim, um temor em ter participado ativamente, talvez um dos mais ativos, na construção desse fundo. O Haroldo sabe disso, o presidente Haroldo sabe disso. E ter errado, por ter acreditado que nós estávamos fazendo o melhor. A justiça vem e diz, olha, vocês erraram. Eu só estou tomando o mesmo cuidado que o Gilberto Beleza colocou aqui. Eu agradeço, ele colocou de maneira talvez mais clara do que eu. E a minha pergunta persiste. O Haroldo tem uma resposta simples, que ótimo, vai me deixar tranquilo. A corda também está no meu pescoço, presidente Haroldo, como de todos nós. É só isso. Obrigado. Obrigado, Oswaldo. Vamos lá. Eu pedi para ele esperar, né? Você pode esperar um pouquinho? Você só quer retirar? Ele já acabou, rapaz. O colega Anderson está dizendo que não ofendeu, a intenção não era essa. Vamos lá. Não, por favor. Eu sou o relator da matéria. Eu pedi que ele aguardasse. O colega Oswaldo, por favor. O colega Anderson é relator, está certo. Você me conhece há muito tempo. E conhece meu nível de participação na construção desse conselho. Né? Colega meu, dentro de alguns fóruns colegiados desse conselho. Eu não tenho por costume ofender as pessoas, e, por favor, se assim o sentiu, me desculpe, porque não foi a minha intenção. Eu quis dizer, é capcioso a possibilidade de interpretação do que o juiz efetivamente estabelece lá, e que dá, de fato, essa dúvida com relação à necessidade de participação versus a necessidade de concordância de unanimidade. E não é a concordância que se busca e o que se busca nas decisões do CalBR nesta matéria. É sim a participação, é garantir que todos participem. Foi nesse sentido, não foi, obviamente, pela sua intenção. Se assim o sentiu, por favor, novamente, me desculpe. Obrigado. Obrigado, Anderson. Vamos lá, vamos voltando aqui à pauta. Aqui. Colega Napoleão, na sequência, o colega Tostes. Bom dia aos presidentes, conselheiros, conselheiras e presidentas aqui nessa nossa reunião. Olha, a questão que se colocou em termos da legalidade da nossa decisão anterior diz respeito à participação, de certa maneira, uma interpretação do juiz, de que os presidentes deliberariam, né, na nossa plenária. Na verdade, dizia respeito a dois conselheiros federais que estavam ausentes à decisão. Quer dizer que, na verdade, é evidente que o conselho federal, os conselheiros, não vão tomar posição aqui à revelia, né, ou em desacordo com a preocupação dos presidentes. Mas a deliberação é do conselho, do CalBR, né, porque é uma resolução do conselho. Então, na verdade, o que nós temos que garantir é, para estabelecer, digamos assim, a normalidade do ato, né, a retificação, do ponto de vista do que foi cobrado lá pelo magistrado, é exatamente que os conselheiros federais estejam todos presentes e que todos participem da decisão, né?
Então, isso ratifica, não é? Retifica e ratifica a iniciativa que todos aqui, em consenso, e num grande bom senso também, sabe da necessidade do fundo de apoio. Agora, na medida que isso acontece, eu acho que é bom muito a gente ouvir a nossa presidente do CAU do Rio Grande do Norte, a conselheira Patrícia, porque também ela é advogada, né? E, para mim, me dá uma garantia, assim, uma segurança sobre a decisão. É necessário ratificar, porque é preciso estabelecer a legalidade do ato, né? Agora, a partir daí, eu cobro, né, ao coordenador da CPFI, inclusive o conselheiro Heitor, que é membro da CPFI, fez aqui a crítica, né, em relação a essa redistribuição dos recursos, mas é preciso que haja uma proposta concreta, né, de alteração dos critérios de distribuição desse fundo. Eu acho, a princípio, a minha opinião, é que o critério de distribuição por carência de arrecadação, às vezes estabelece distorções. Eu creio que o critério mais importante é qual é a quantidade de registrados em um conselho que faz com que ele não tenha a possibilidade de arrecadar o suficiente para manter-se funcionando plenamente. Porque eu vou encontrar, eu vou falar aqui pelo meu estado, né? O meu estado não é um dos CAUs que está na condição de CAU básico. Mas existem estados que a situação de CAU básico, o número de registrados é o mesmo, né, do meu estado, ou até mais. Então, é preciso rever essa questão do critério por arrecadação. Existe uma lógica numérica de registrados que estabelece essa condição. Por outro lado, isso também tem que ser revisto urgentemente, é que esses CAUs ditos intermediários, eles estão hoje sem capacidade de investimento em projetos, porque estão no limite. E esse limite se estabelece também, e a gente tem que levar em conta, a situação da crise, né? Houve uma queda de arrecadação em todos os conselhos, né? Essa queda é muito sensível, né? E aí também preocupa para o ano que vem, e enfim. Então, eu acho que é o momento também de marcarmos uma data para termos uma proposta de revisão, né, desse modelo. Esse modelo, ele funcionou, ele foi aplicado, ele agora está sendo avaliado sempre, né? Ele foi questionado, daí ele não foi alterado até porque havia questionamento, mas agora que não há questionamentos, é o momento também de marcarmos uma data. Aí eu acho que a frente, eu sei que a tarefa é árdua, da CPFI, é uma das comissões que tem mais trabalho nesse conselho aqui, né? Sem dúvida, é um trabalho muito difícil, né? Eu faço ideia que seja, porque eu não sou da comissão, nem pretendo ir para lá. Mas é preciso marcarmos uma data para revisarmos os critérios de redistribuição dos recursos do fundo. É isso. Obrigado, Napoleão. Colega Tostes, na sequência, o colega Fernando Costa. Bom dia a todos, presidente, colegas conselheiros. Eu creio que ficou claro essa questão de ratificar o ato que foi feito. Eu, na condição de ex-presidente, eu sempre penso que a responsabilidade de quem recebe o recurso, ela é muito maior até de quem vislumbra a sua contribuição. E existem dois fatores, penso eu, muito claro na intervenção dos colegas, que uma é o ato legal da ratificação, que eu, pelo que eu percebi, ninguém é contrário. E o segundo, o mecanismo de aperfeiçoamento no sistema de planejamento e gestão de funcionamento dos CAUs. Isso passa principalmente por uma questão de indicadores. Eu, na minha avaliação, não vejo muita dificuldade nisso, se nós levarmos em conta que toda instituição ela tem as suas despesas fixas. Aquelas despesas fixas estão relacionadas a pagamento de pessoal, despesas operacionais, e outras é aquela, supostamente, que você vai desenvolver as suas ações estratégicas. Concordo com o conselheiro Napoleão. Eu acho que isso tem que partir já para uma proposta a partir da experiência. Eu acho que o conselho já tem mecanismo, ao longo desses quase já 5 anos, para avançar em relação a esse propósito, de poder ver quais são as melhores alternativas, se o recurso vai ser distribuído da forma que está, e o mecanismo que se está. E, acima de tudo, hoje já tem os parâmetros necessários para
que se possa avançar nesse ITRE. E que isso é uma responsabilidade de mão dupla para todos nós. Não é só de quem contribui mais para o fundo, mas muito mais até de quem recebe, porque é dinheiro público. E a responsabilidade de dinheiro público ela tem que ser feita com toda a probidade possível, no sentido de fazer valer aquilo que todos nós queremos para o Conselho. Olha, eu estou fazendo um estudo, isso com acompanhamento de dois estudantes, a trajetória do CAU, não do CAU do meu estado, mas do CAU em todo o Brasil, de parâmetros do que foi feito nesses últimos 5 anos. E quando nós vamos ver as estratégias adotadas por aqueles considerados CAUs básicos, eles contribuíram e muito nesse processo. Porque nós não podemos enxergar números só pelo valor absoluto. Porque, se assim o fizermos, nós vamos deixar de fazer as avaliações qualitativas necessárias da representação política que esse Conselho alcançou em todo o território nacional. E, como bem disse o presidente Haroldo, que foi elogiado lá no evento onde ele esteve presente, esse é um esforço de todos nós, de todo o Brasil, de todos os arquitetos e urbanistas brasileiros. Obrigado. Obrigado, Tostes. Colega Fernando Costa. Pronto. Bom dia a todos, presidentes e conselheiros. Presidente, eu até agora escutei atentamente as defesas, mas não me convenci de que a gente não deva votar hoje, agora. Eu acho que os argumentos levantados pela retirada de pauta, eles são frágeis e não justificam a retirada de pauta. Toda a argumentação levantada na questão da revisão da norma já foi respondida pela CPFI, que já mantém um estudo, já está com o estudo iniciado, com o cronograma até elaborado. O colégio de presidentes já está encaminhando também a discussão. Então, eu acredito que está na hora da gente partir para a decisão. Eu solicito, então, o encaminhamento da discussão para caminharmos para a decisão. Acho que o assunto está plenamente esclarecido. Não me sinto mais em dúvida. Obrigado, colega Fernando. Bom, não temos mais inscritos. Eu vou apenas responder... Colega Renato Nunes. Por favor, Renato. Bom dia, colegas. Bem-vindo ao plenário. Eu vou fazer um registro que talvez só eu possa fazê-lo. É um registro histórico. É um desafio. Em 1958, quando no Instituto de Arquitetos do Brasil, em São Paulo, os velhos caciques se reuniram para examinar a rejeição do CONFIA ao projeto de lei que criava o Conselho dos Arquitetos. Foi um funeral. Estavam lá Artigas, e todos os Rino, e todos, Fábio Penteado, Paisani, Paulo Mendes. Eu era o presidente do diretório acadêmico da Faculdade de Arquitetura, estava lá por conta das relações que sempre tínhamos. Então, um dos itens, e essa ata pode ser consultada por qualquer um de nós, um dos itens em que o CONFIA se baseou para dar sua negativa era exatamente esse. Os arquitetos não têm condição de se organizar, não têm condição de reunir recursos para conduzir uma profissão no país inteiro. Esse foi um argumento taxativo. E o que eu estou vendo, 58 anos depois, é a dúvida
se ratificamos ou não. Uma decisão que tem uma falha técnica, que pode prejudicar e convalidar aquela advertência. Nós precisamos estar atentos a isso, é só isso. Obrigado. Obrigado, Renato. Bom, deixamos, vamos dizer, procuramos ter o maior espaço possível para que todos pudessem se manifestar, né? Conselheiros, presidentes de CAU básicos, de arrecadação básica, arrecadação intermediária, maior, enfim, até pondo em risco a pauta dessa reunião, embora seja uma mera ratificação, né? Mas é importante, né, não se cerceie, né, a discussão, já que é um assunto que foi judicializado e não queremos evitar que novamente seja. Então, eu não quero usar muito tempo mais, mas eu preciso fazer um comentário aqui sobre o que o Oswaldo levantou. Veja, quando se judicializa uma matéria, às vezes vêm as respostas mais inesperadas, como foi esse caso, né? Como foi esse o caso. É o que eu tenho, inclusive, nas discussões com o presidente do nosso antigo conselho, dito, né? Eu falei assim, olha, essa a questão das atribuições privativas, né? Se nós deixarmos para um leigo resolver, um juiz resolver, né, poderá vir qualquer resposta, né? Boa para um, boa para o outro, ruim para os dois, né? Enfim, para a nossa profissão, para a sociedade, enfim, é um risco muito grande. Daí a defesa que eu sempre tenho feito de que consigamos civilizadamente, né, engenheiros e arquitetos, resolver essa questão que, na vida real, pouco aparece, né, no canteiro de obras, né. Então, há esses riscos, Oswaldo. A qualquer momento, qualquer resolução, qualquer assunto que nós tratemos aqui pode ser judicializado, e, às vezes, com argumentação que leva para uma decisão que não tem nada a ver com o mérito, mas que pode interromper ou até castigar severamente um caminho que nós estamos trilhando, embora não tenha nada a ver com mérito. Qualquer decisão pode ser questionada. Então, quer dizer, cabe a nós, com nossa experiência, nossas assessorias e tudo, buscar uma maneira para evitar, porque isso drena energia. Tem tanta coisa que a gente precisa fazer, não é? Unidos, trabalharmos aí, realizarmos, né? Então, temos que procurar evitar que essa perda aconteça. Veja aí, a nossa lei, como foi bem lembrada aqui, determina que uma resolução do CAU-BR, com a participação dos presidentes, dos CAU-F, regulamente a matéria. Isso foi o que foi feito. Uma resolução do CAU-BR, com a participação dos presidentes, todos os presidentes participaram, discutiram, contribuíram muito. O colega Tostes aqui assinalou isso, né? Quer dizer, que foi uma obra coletiva muito importante, e é disso que mais me orgulha, né? Mais de 600 colegas do Brasil inteiro construímos esse conselho, né? Então, eu não tenho a menor dúvida, como eu creio que a grande maioria de nós aqui, se não a totalidade, pode asseverar que alguém não participou dessa discussão, não contribuiu, não, enfim. Vejam, a lei diz que nós formamos um sistema federativo, não é um sistema confederativo. Os colegas todos certamente sabem. Uma confederação é aquela em que só se decide por unanimidade. Se um discordar, a decisão não é tomada. Um sistema federativo... No sistema federativo, a decisão é tomada pela maioria, democraticamente, né? Então, o que é que nós fizemos para que não haja, pelo menos, esse questionamento de participação? Remetemos a ratificação a todos os presidentes dos CAU estaduais, remetemos a todos os conselheiros federais, para que todos tenham oportunidade de participar dessa história que nos orgulha, principalmente nesse sentido. Óbvio que eu não estou falando aqui de dinheiro, estou falando de algo muito maior, que o Renato, na sua
feliz fala final, testemunho histórico, assinalou. É disso que eu estou falando. Não estou falando de dinheiro aqui. Então, tivemos essa cautela, encaminhamos a todos os estados, fica mais do que comprovado que todos participaram, todos conhecem, o colega Anderson chamou a atenção. Nós contribuímos aqui há 4 anos e meio, essa gestão há mais de 1 ano e meio. Então, todos conhecem as regras, todos conhecem, convalidam, porque estamos contribuindo, não é? E pronto, agora resta ratificar, resta ratificar. Alguém, um colega, disse aqui que a justiça teria dito vocês erraram. Não foi isso que a justiça disse. A justiça interpretou, num dos processos, porque foram 2 processos, né? No Rio Grande do Sul não houve a menor dúvida, se discutiu o mérito. Ficou claro que não havia a dúvida razoável que tinha sido levantada, né? Outro decidiu assim, um terceiro poderá decidir de outra maneira. Estamos aí à mercê disso. Basta, depende dos argumentos que se põem à mesa aí, né? Então, o que eu entendo, e que, pela fala daqui da grande maioria dos colegas, é que estamos em condição de meramente ratificar uma decisão já tomada e cujos efeitos já foram sentidos de modo formidavelmente exitoso. Não temos de que nos arrepender aqui, muito pelo contrário, né? O que temos é dar condição a que todos participemos dessa história, sem risco, sem dúvida, sem problema. Então, é isso. Acho que não há a menor preocupação, Oswaldo, sabe? Agora, tem esse, como diz, cabeça de juiz, não sei o quê, pode sair qualquer coisa, né? Então, bem, para que não haja uma dúvida, eu pergunto aqui para os colegas conselheiros do CAU Brasil e os colegas presidentes aqui presentes, o que eu estava aqui refletindo, a minha sugestão, é que façamos uma consulta aqui aos presidentes para saber se todos ou a maioria estão dispostos a participar, né, dessa história, quer dizer, nos dar condição dos conselheiros federais votarem e ratificarem esse documento, que eu, inclusive, dou por lido, não há necessidade de fazer a leitura, porque ele foi distribuído, todos tiveram condições de lê-lo e entendê-lo corretamente, que trata-se mera, o artigo 1º já diz que ratifica, né, as resoluções que trataram do assunto. Pode ser assim, eu faço uma consulta primeiro aos presidentes, vou pedir que eles se manifestem, se se sentem informados, em condição de participar disso, e, se a resposta for positiva, na sequência, votaremos a resolução do CAU Brasil, e, sem prejuízo de, na reunião de Manaus, os colegas discutirem, encaminharem a qualquer momento sugestões, como em outro artigo a lei determina, que compete aos CAUs estaduais encaminharem sugestões para o aperfeiçoamento da legislação que regulamenta o Conselho de Arquitetura e Urbanismo no Brasil. Os colegas concordam? Posso fazer essa consulta, então? Porque, veja, Oswaldo, a lei diz isso, resolução do CAU Brasil com a participação dos presidentes. Bom, poderá se fazer um questionamento. Tem pelo menos 2 estados aqui que estão com os vice-presidentes. Então, os presidentes não participaram. Não, estão no exercício da presidência, mas pode se levantar isso. Quer dizer, tudo pode, né? Então, nos cabe ter a tranquilidade, tudo que estamos fazendo com a intenção correta, com a direção correta, sem distorções propositais. Ou, enfim, podemos fazer assim, então? Então, vamos lá. Eu vou fazer uma consulta, então, aos presidentes dos CAUs estaduais, se se sentem em condição de participar desse processo, se se sentem atendidos nas informações que foram aqui prestadas sobre a ratificação da resolução que tratou do fundo de apoio. Então, apenas os presidentes. Por favor, os que concordam, se manifestem levantando o braço.
os que concordam na votação de hoje. Vamos lá. Só os presidentes, por favor, Celso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19, creio que fiz a conta correta, né? Obrigado, Júlio. 19 votos. Os que não concordam, por favor, se manifestem. Depois eu vou perguntar as abstenções. Os que não concordam, se manifestem. 1, 2, 3. Abstenções. 1. Então, por maioria, democraticamente, decidimos em votar a ratificação, né, dessa decisão anterior do CAU Brasil, tá certo? Pode colocar na tela, por favor, a deliberação, Rodrigo. E agradeço muito a todos pela discussão que nós tivemos aqui, que eu acho que nos baliza. Foi uma discussão bastante profunda, 3 horas quase de discussão, boas contribuições que tratam aí da meta a ser desenvolvida imediatamente e sempre, né, de aperfeiçoar a nossa legislação. Então, vamos lá. Vou ler apenas a deliberação, dando por lido o documento que já foi encaminhado a todos, com aviso de recebimento e tudo, tudo está resguardado. Deliberação plenária ampliada do CAU Brasil, número 00181, de 2006. Aprova o projeto de resolução que consolida as normas de criação e regulamentação do Fundo de Apoio Financeiro aos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal e da outras providências. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU Brasil, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção 1, artigo 9º do Regimento Geral do CAU Brasil, reunido ordinariamente em Brasília no dia 19 de agosto de 2016, após análise do assunto em epígrafe, considerando a resolução CAU Brasil número 27, de 6 de julho de 2012, que cria o Fundo de Apoio aos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal e da outras providências, considerando a resolução CAU Brasil número 68, de 6 de dezembro de 2013, que fixa para o exercício de 2014 os aportes financeiros do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal para o Fundo de Apoio Financeiro dos CAUF e da outras providências, considerando a Resolução CAU Brasil número 97, de 5 de dezembro de 2014, que altera e consolida as normas de regulamentação do Fundo de Apoio Financeiro aos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal e da outras providências, considerando o ofício circular CAU Brasil número 23 de 2016, de 28 de julho de 2016, encaminhado aos CAUF, e que versa sobre a ratificação e consolidação das normas de criação e regulamentação do Fundo de Apoio Financeiro aos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, especialmente as resoluções CAU Brasil número 27, de 6 de julho de 2012, e número 68, de 6 de dezembro de 2013, e número 97, de 5 de dezembro de 2014, considerando a necessidade de ratificar a instituição e de consolidar as normas de regulamentação do Fundo de Apoio Financeiro aos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo do Estado do Distrito Federal, de forma definitiva e provida da necessária segurança jurídica, atendendo-se, no caso, os objetivos do artigo 60 da Lei nº 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e considerando que os presidentes dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, por meio do ofício circular CAU Brasil, número 23 de 2016, foram convidados a participar da elaboração da nova resolução de regulamentação do Fundo de Apoio, inclusive submetendo o projeto de resolução à discussão dos respectivos plenários, oferecendo críticas e sugestões até a realização da reunião plenária ampliada subsequente, termos em que resta atendida de forma inequívoca a participação dos presidentes dos CAUF, prevista no parágrafo único do artigo 60 da Lei nº 12.378, deliberou aprovar, com a redação final constante do anexo, o projeto de resolução que ratifica e consolida as normas de criação e regulamentação do Fundo de Apoio Financeiro aos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo do Estado do Distrito Federal. Esta deliberação entra em vigor na data de sua publicação. Os colegas estão informados? Então, podemos
votar essa deliberação. Então, lembrando, cada Estado um voto, proferido pelo conselheiro federal respectivo, que representa os arquitetos dos Estados e do Distrito Federal. Por gentileza, se manifestem. Eu peço que coloque na tela o quadro de votação, Rodrigo. Só um instantinho, né? Só um instantinho para abrir o quadro de votação. Então, os que concordam com a deliberação digitam 1, sim. Os que não concordam, 2, não. Os que se abstêm, 3. Em regime de votação, por gentileza, manifestem seus votos. Concluída a votação, resultado, aprovado com 24 votos sim e 2 abstenções. Faltou alguém? Não, está certo, todos presentes. Só instituições de ensino que estão ausentes, que está, o representante das instituições de ensino está ausente. Então, agradeço a todos pela discussão, que não invalida, naturalmente, eu lembro aqui o colega Wilson, demais colegas presidentes, a discussão que está pautada para a Amazônia, né? Isso naturalmente não invalida, acho que a discussão no Amazonas poderá reforçar, atender a outras preocupações dos presidentes, que poderá voltar a esse plenário, e especialmente, aí é um apelo que eu faço, né? Especialmente no, na questão do aperfeiçoamento, né, do aperfeiçoamento dessas normas, aqui bem levantado pelo Anderson, pelo Heitor e por outros mais, Tito, né, a necessidade de aperfeiçoamento. Hoje nós temos informações, né, desses 4 anos e meio de utilização do fundo, né, que nos possibilitam destrinchar melhor, entender melhor o funcionamento dos CAU intermediários, dos CAU básicos e tudo, para que possamos verificar, enfim, contribuir, né, para esse aperfeiçoamento. Então, é um convite que eu faço e, naturalmente, me dispondo a participar dessas discussões a qualquer momento. Colega Jerônimo. Só pra, é porque foi muito rápido o resultado da votação, qual foi exatamente? Foram 24 votos favoráveis e 2 abstenções. Ou seja, eu só queria registrar, então, não houve nenhum voto contrário. Nenhum voto contrário, né? E o Distrito Federal não se manifestou porque se manifestaria em caso de empate, né? Tá certo? Então, agradeço muito a todos. São 5 para meio-dia. Eu sugiro que a gente interrompa um pouco, né, para almoçarmos e retornarmos às 14 horas para entrarmos no item 6.2 da nossa pauta, que também é uma solicitação dos presidentes estaduais, que foi, inclusive, renovada no e-mail que o colega Wilson me remeteu, né, sobre a renegociação, né, de débitos e tudo. Né? Então, trataremos na sequência. Muito obrigado a todos e parabéns a esse plenário pela decisão que tomou.